Oi, pessoal, boa noite a todos e a todas que nos acompanham. Eu sou Rui Rocha, professor do Departamento de Comunicação e diretor de Assuntos Culturais, Sociais e Científicos do Adorno Sindicato. E mais uma vez estamos aqui reunidos para um projeto muito importante em parceria entre a Cooperativa Cultural e o Adorno Sindicato. Ao meu lado, a professora Carla Alves. E também o querido editor e vice-presidente da Cooperativa Cultural, Zé Corrêa Torres Neto. Sejam bem-vindos, boa noite a vocês. Parabéns pelo trabalho que vocês estão realizando, né, promovendo diversas atividades na Cooperativa Cultural. Obrigada pelo convite, né? Obrigada pelo convite da cooperativa, né? É sempre um prazer fazer as atividades, né? Participar das atividades da cooperativa. Boa noite, Rui. Boa noite, Carla. Boa noite a todos que estão assistindo essa live, participando desse momento tão interessante, dessa conversa. Mais uma semana, né, Rui, que a cooperativa e a Durne se encontram. Pois é, Zé, aproveita e faz aquela sua abertura, né? Comenta um pouquinho dessa parceria, o que que tem sido feito e o que que vem por aí, né? Quais são os eventos realizados em parceria entre o Adorno Sindicato e a Cooperativa Cultural? Certo. Eu quero primeiramente agradecer, né, à Durne, né, no projeto de extensão Encontros e Conversa, como principal parceiro nosso, né, que apresenta mais uma vez um tema tão importante para a gente, né? Esse agradecimento vai em nome da Secretaria de Educação à Distância, o proponente desse projeto, da presidência e dos seus conselheiros da cooperativa, né, da livraria da cooperativa, da Pró-Reitoria de Extensão e da própria UFRN. Esse, ao longo desses meses, né, nós apresentamos alguns trabalhos, alguns eventos aqui juntamente com a Durne, lançamentos de livros patrocinados pela Lei Aldir Blanc, como o livro de Marcos Campos, o livro de Carlos Peixoto. Nas 3 últimas semanas, nós tivemos a apresentação de 3 curtas, né, do projeto Monólogos, também enquadrado na Lei Aldir Blanc. Então, a importância dessas ações associadas à Durne, à cooperativa, né, sendo patrocinada pela Lei Aldir Blanc, né, deu um ar a mais a esse grupo de artistas do Rio Grande do Norte, né, daqui de Natal também. Então, chamar Crispiniano hoje, né, a gente tinha esse desejo de jogar aqui para todo mundo ver, né, para todo mundo ouvir o que é a lei, como é que ela está enquadrada. Além desses eventos, né, dessas 2 últimas semanas, o de hoje, né, nós teremos também lançamentos de livros próxima semana, né, um livro sobre uma poetisa portuguesa, né, Florbela Espanca, que foi objeto de estudo de uma mestranda da UFRN, e teremos o lançamento, provavelmente, do segundo livro de Marcos Campos na outra semana. Enfim, nós temos aí a nossa agenda recheada de eventos, juntamente com o Mulherio das Letras, né, que Carla está encabeçando, os grupos de leitura. Então, isso daí tá deixando a cooperativa e a Adurna, assim, em ebulição. Olha só, essa foi a minha vez, né? Deixar o microfone mutado. Mas, Carla, fala um pouquinho aí sobre o Mulherio das Letras, não é uma atividade tão importante? Pois é, o Mulherio das Letras é um coletivo, né, feminista literário, né, que o objetivo é abrir, né, esses espaços, criar espaços, para que as mulheres elas possam mostrar seus trabalhos, né? O foco é a literatura, mas a gente acaba agregando outras artes também, né? Entram as, na verdade, toda a cadeia do livro, né? Entra, né? As editoras, as livreiras, as ilustradoras, e também tem outras artes, né? Que acabam, agregando à literatura, né? As compositoras acabam entrando no grupo também, as Super cantoras, importante. o pessoal das artes plásticas, para fazer um grande diálogo, né, da arte. E é isso, o objetivo do Mulherio é esse, né, criar esses espaços para as mulheres.
Parabéns, Carla. E parabéns, Correia, né, você que é tão atuante também na literatura e em outras artes. Mas vamos chamar o nosso convidado mais que especial para esse bate-papo de hoje, o poeta Crispiniano Neto, ele que dirige a Fundação Cultural do Estado, né, a Fundação José Augusto. Seja bem-vindo, poeta Crispiniano. Olha o microfone mutado, a gente sempre esquece, né? Ativa seu microfone, Crispiniano. A gente sempre esquece, faz parte dessas lives. Enquanto Crispiniano... Vai lá. Pronto, acho que consegui. Boa noite a todas as pessoas, né? Uma maneira de antecipada que eu já fazia antes de ter que dizer todas e todos e todes. Aí eu digo logo todas as pessoas, porque aí já fica todo mundo incluído. Bom, prazer estar com vocês, e depois eu vou pedir aí a forma do xarope que Rui Rocha toma, porque eu acho que a última vez que eu falei com ele, ele estava mais velho, né? Ele estava ficando mais novo agora. Então, agora fique à vontade, estou à disposição. Valeu, Crispiniano. Aproveitar e mandar um alô para todo mundo que está nos acompanhando. Muita gente, viu? Audiência bacana aqui. Rebeca, querida Rebeca, que colabora conosco no Adurne Sindicato. Presidente eleito do Adurne Sindicato, Oswaldo Negrão, está parabenizando pelo trabalho. Marcos Antônio Campos, que vai lançar livro, né? Anderson Gomes, Vani, a querida Vani Fernandes, presidenta da Cooperativa Cultural, Carolina, muita gente participando. Mas vai lá, Zé. Boa noite, Crispiniano, mais uma vez. O objetivo da nossa live, né, da nossa conversa, é falar sobre a Lei Aldir Blanc aqui no Estado, né? Mas antes de falar da lei, né, um assunto associado, eu faço questão de lembrar que hoje nós ultrapassamos os 415 mil mortos no país, né, sendo 5.500 aqui no Rio Grande do Norte, né, vitimados pela Covid e também vitimados pela incompetência e o negacionismo, né? Em meio a esse desastre, né, sancionou-se a Lei Federal 14.017, com a proposição da bancada progressista da Câmara Federal, né, a Lei Aldir Blanc, que também foi vitimado pela Covid-19, né, nesse meio tempo, né. Foi destinado 3 bilhões de reais, né, para os estados, Distrito Federal e municípios, para que pudessem criar editais, criar renda emergencial, dar subsídio, projetos, premiações, entre outras ações de cada um deles, né. Aqui no Rio Grande do Norte foi gerido pela Fundação José Augusto, evidentemente com a participação das demais secretarias do Estado, com bastante competência e agilidade, inclusive pelo intervalo de tempo muito restrito para colocar os editais na rua, né, gerenciar as inscrições, liberar pagamento, gerenciar o recebimento de prestação de contas. Então, tudo isso aí foi em função do trabalho da Fundação José Augusto, né? E se Carla e Rui me permitem, eu gostaria de fazer a primeira intervenção, né? Eu gostaria que Crispiniano falasse de uma maneira mais bem sistematizada, né, o alcance dessa lei aqui no Rio Grande do Norte, a importância que ela teve, né? Até onde foi e quais são os projetos futuros enquadrados ainda na lei Aldir Blanc, projeto, como fala, o projeto do Estado em relação à lei. Ok, professor José Correia, um grande abraço. Carlinha também, uma eterna parceira da Fundação José Augusto. Começa por ela ceder a Luísa, né, para trabalhar com a gente, a Luísa Matias, que agora ela fechou na chave lá, não deixa mais ele sair de casa. Menino teimoso, né? Obeso como eu. Mas, gente, professor, a Lei Aldir Blanc foi essa coisa maravilhosa que veio no meio dessa tragédia, né? Porque, de repente, nós vimos os artistas serem proibidos de trabalhar. Proibidos por quem? Por nós, que estamos com alguma autoridade e a responsabilidade de fazer o isolamento social, o distanciamento, né?
E aí tivemos que fechar o primeiro ato de fechamento, né? Lembrei até aquela campanha de 1960, era o Monsenhor e o Fechador, que era de Nato Marins. E eu fui o primeiro a fechar, fechei Cidade da Criança, fechei, que na época era Lagoa Manuel Felipe, né, que foi fechada, que era tema da discussão. E bom, teatro, circo, cinema, casas de espetáculos em geral, de dança, de festa, cantoria de viola, né? Por outro lado, as feiras também estavam sendo fechadas, o turismo paralisado, e aquele o barzinho onde o cantor se apresentava. E aí nós entramos numa corrida maluca, né? Primeiro contato, acho que foi 14 ou 15 de março, com a então secretária da Cultura, Regina Duarte, onde eu coloquei tudo isso, mas ela não encaminhou e terminou saindo, mas continuou. A deputada Benedita fez a lei, teve mais outros quatro projetos de lei e passou. 3 bilhões, como o professor já falou, 1,5 bilhão para os estados, 1,5 bilhão para os municípios. E por que não para a União? Porque desde que Dilma caiu, governo Temer e governo Bolsonaro, ano a ano, o Fundo Nacional de Cultura foi se acumulando. Porque quando termina o exercício fiscal, o orçamento morre. A rubrica, o dinheiro que tem na rubrica X morre, na rubrica Y morre. Mas o fundo não. O fundo, você tirou o dinheiro do orçamento e deu destinação. E quando a deputada Benedita pensou em 600 milhões, os artistas chegaram para ela e disseram: olha, tem 2 bilhões e 800 milhões acumulados no Fundo Nacional de Cultura. Então, ela negociou, chegou aos 3, e tiramos, né, da execução o Ministério, o antigo MINC, que agora é uma secretaria do Ministério do Turismo, já foi da Cidadania. Aí, bom, o dinheiro foi dividido, metade para os estados, metade para os municípios. No Rio Grande do Norte, coube a Fundação José Augusto 32 milhões 128 mil e 28 milhões para os municípios, com base na população e no fundo de participação dos municípios, naquela conta que vem do dinheiro federal, que cada município tem uma cota mensal, ou melhor, cada decêndio, a cada 10 dias. E o estado, o fundo estadual, o fundo de participação dos estados. Então, Rio Grande do Norte, 60 milhões, 32, arredondando, com a fundação, e 28 com os municípios. E aí nós entramos numa corrida maluca, porque o presidente, a lei dizia que em 15 dias o dinheiro tinha que ser depositado no fundo estadual, no fundo municipal de cultura, ou numa conta específica, aonde não houvesse o fundo. E aí o presidente determinou que tinha que fazer uma regulamentação estadual e uma regulamentação municipal. Isso foi uma loucura, gente, porque, né, mexer com toda essa burocracia em plena pandemia, com poder legislativo, com procuradorias, o escambau, e isso atrasou em mais de 70 dias a liberação do dinheiro. E quando o dinheiro saiu, e a gente tinha que cumprir os prazos da legislação federal, foi um inferno. Porque, por exemplo, para você botar um edital em discussão, requer 45 dias. Então, a gente ainda conseguiu, com a Procuradoria-Geral do Estado, reduzir pela metade, ficou 23 dias. E aí, 6 dias para apresentar projeto, 3 dias para isso, 2 dias para aquilo, 1 dia para aquilo outro. Então, toda aquela tramitação de um edital, e tinha que ser edital, né, terminou impactando no prazo que a gente tinha para julgar,
para recursos, para pagar e contestações, e foi uma loucura, né? E nós ainda tivemos que, diante da burocracia, nós ainda tivemos que fazer duas prorrogações. Pequenas prorrogações, mas impactou ainda mais para a quantidade de projetos que a gente tinha que receber, mandar para as comissões julgadoras, né? E, enfim, depois disso, publicar toda aquela burocracia, contestação, defesa, enfim. Nós chegamos a 31 de dezembro, no dia 27 de dezembro, foi que o presidente disse que a gente podia, empenhando o recurso que não desse para ser pago até 31 de dezembro, podia empenhar para pagar este ano. Resultado, nós pagamos quase a metade e empenhamos o resto. Como que nós empenhamos? Porque nós criamos um cadastro de reserva. Para quem não ganhou, o prêmio não foi classificado, mas ficou com nota acima de 6. Então, você tinha, por exemplo, 40 prêmios para artesanato, mas 70 pessoas tiraram mais do que 6. Então, pagamos logo os 40 e os 30 ficaram no cadastro de reserva, mas nós já empenhamos no nome dele ou dela, do CPF, e o valor do prêmio. E assim foi com todos os editais. De modo que, do ponto de vista legal e contábil, nós executamos 100% do recurso. Só que tinha uma limitação de que ninguém podia ganhar mais de um edital, mais de um prêmio no mesmo edital. Nem podia ganhar mais do que 3 nos 10 editais. Ou melhor, 9 editais e uma chamada pública, que foi a da compra de livros. E como teve bastante gente que conseguiu ganhar mais do que o que podia, aí tinha que abdicar. E ao abdicar, houve uma sobra de 1 milhão e 800 mil, que agora nós precisamos que o governo federal libere a Fundação José Augusto e os municípios para executarem as sobras. Ou o governo federal, ou a Câmara Federal, ou a ministra Carmen Lúcia, onde nós entramos com a ação. Porque o que que o presidente prorrogou? Ele prorrogou, na última hora e de maneira mal feita, a prestação de contas. Deu um prazo bem folgado. A prestação de contas, consequentemente, também o prazo para execução, que a gente estava enlouquecendo com 2.700 prêmios para ter as suas contrapartidas, os seus projetos, executados em 3 meses. Imagine que daria 90 dias, 2.700 projetos, 30 projetos por dia. Como é que ia ter tanta gente para assistir live? Como é que ia ter tanta gente para fazer isso e aquilo? Agora, diante da prorrogação do governo federal, nós prorrogamos execução e prestação de conta até setembro. E estamos aguardando a liberação para executar esses 1 milhão e 800 que nós não tínhamos como empenhar em 31 de dezembro, porque nós não sabíamos que ia sobrar, ou quanto ia sobrar, ou se ia sobrar, e muito menos para quem empenhar, que tem que empenhar para fulano, beltrano, pessoa física ou pessoa jurídica. Ok, nós temos 1 milhão e 800 de sobra, pagamos 3.700 prêmios, que foram 2.800 prêmios mesmo de editais e 906 cadastros emergenciais, auxílios emergenciais, aquele mesmo auxílio que a Caixa pagava de R$600, 5 parcelas, que nós juntamos e fizemos um pagamento só de 3 mil para diminuir a burocracia, que já é infernal, para um pagamento, avalia para 5. E para as mães titulares de famílias monoparentais, ou como se diz no popular, mãe solteira, responsável pela condução da família, o dobro, R$1.200 vezes 5, e nós pagamos 6 mil de uma vez. Então,
Rio Grande do Norte, Fundação Zé Augusto, pagou 3.700 prêmios. São Paulo, que teve 11 vezes mais dinheiro que nós, 340 milhões, pagou 4 mil prêmios. 4 mil. Ceará, que é maior do que nós, teve 3 vezes o dinheiro que nós tivemos, ou 4, 900 e tantos prêmios. Então, nós democratizamos tanto no âmbito geográfico, dividimos os prêmios em 10 territórios de cidadania, uma cota para Natal e Grande Natal e uma cota para cada região. De modo que o artista de Pau dos Ferros não concorreu com o de Natal, nem com o de Lages, que é Sertão Central, nem com o do Agreste, nem com o do Siridó, nem com o de Mossoró, nem o da região saloneira, né? E vice-versa. E essa divisão era quase sempre 40 e 60, para ficar aproximado da população de cada região. Mas, por exemplo, banda de música. A gente botou 85% para o interior. Eu não tinha sentido botar a metade, ou quase a metade, para Natal, porque não tem a metade das 144 bandas, 97 das quais podiam concorrer. Esse recorte com relação a gênero, não tivemos cotas, mas tivemos um resultado muito animador. Eu fui semana passada uma live em Lages sobre Alzira Soriano, pioneira prefeita de Lages, pioneira também do Rio Grande do Norte, do Brasil e da América Latina. E esse livro foi publicado pela Leão de Blanc, e lá me pediram exatamente para dizer qual foi a participação das mulheres na premiação. Então, no edital de publicação de livros, 41% são mulheres autoras. Isso é uma conquista fabulosa, porque as mulheres estão ocupando esse espaço agora, né? Se você vai olhar os autores antigos do Brasil, 90, 95% são homens. Né? Isso. Aproveitando, agora... Crispiniano, só aproveitando, Crispiniano, que você, fazendo parênteses aqui, você falou em gênero, mulher, né? É. Estamos aqui com Carla Alves, né? Que foi contemplada, executou aí. Abrir um pouquinho, estender um pouquinho mais o parênteses e chamar a Carla Alves aqui. O sentimento, Carla, sobre a Lei Aldir Blanc, o que Crispiniano, diretor da Fundação Zé Augusto, está falando aí, a reverberação desse trabalho em conjunto dele com as demais secretarias. Qual é o seu sentimento em relação a isso? Olha, aproveitando a fala, né, de Crispiniano, ele, na verdade, a Lei Aldir Blanc, ela proporcionou que a gente tivesse um grande catálogo, né, de disponível nas redes sociais de artistas, né, de espetáculos. Então, aquele grupo que estava lá no interior, se apresentando para a comunidade dele, para a cidade dele, para a região dele, a gente teve condições agora, né, devido a esse formato, porque os formatos, né, acabaram sendo todos virtuais, a gente não podia fazer nada presencial. Então, eu acho que isso é de uma importância muito grande, sabe? A lei, ela fez com que a gente conhecesse mais, né, dos nossos artistas, né? Abriu portas para muita gente, né? No caso da literatura, que é a parte que eu trabalho mais, então, assim, livros foram tirados da gaveta, né, e oportunizou muita gente a ter seu livro publicado. Eu recebi hoje um livro de uma menina, estudante, de 16 anos, um livro de poesias, que vai ser lançado sábado. Então, isso é maravilhoso, e é um volume muito grande, né, de publicações, que a gente até não está dando conta. 74 títulos, 18 mil exemplares.
Exato. Eu vou citar aqui um outro livro que também muito interessante, que é um livro de Adilberto Clayton, que é a história de Dona, é um livro sobre Dona Militana, né? Então, assim, uma diversidade muito grande também de assuntos, né? Assuntos importantes para a nossa cultura, né? Para a história, na verdade, da nossa cultura. É isso. Então, eu acho que nesse sentido, a lei Aldir Blanc deixa um legado muito grande e deixa uma riqueza muito grande para o Estado, né? Nesse sentido de que a gente tem, principalmente nas plataformas, né? No caso, os livros a gente tem, né? Os livros físicos e tal, que a gente recebe. E nas plataformas, a gente tem os espetáculos, né? Peças teatrais de grupos, por exemplo, como Trapiá, lá de, acho que é de Caicó, se eu não me engano, daquela região. A gente tem os grupos de cultura popular também se apresentando em plataformas aqui na internet. Então, assim, isso fica para sempre e fica como um material que pode ser usado, não sei nem se eu já posso entrar nesse assunto, Correia, mas fica um material que pode ser usado por vários outros públicos, inclusive o público de escolas. Né? Mas isso aí eu posso falar depois. Eu acho que a fundação, né, Cristiniano, eu acho que a fundação ela tem, não sei se vocês de repente têm uma proposta de futuramente catalogar esses trabalhos, né, todos, né, de repente colocar esses trabalhos que foram oportunizados pela Lei Aldir Blanc na própria plataforma da Fundação José Augusto, né? No próprio canal, né? Num canal a memória, né? É a memória da lei, do ato. Uma memória. Vamos criar um portal, já tem uma empresa contratada para isso, criar um portal para disponibilizar a produção da Lei Aldir Blanc. E também vamos, por exemplo, já está sendo produzida uma edição do Galo, a nossa revista O Galo, só sobre o edital, os dois editais de literatura, o de publicações e o de aquisições, que aí eu daria um chute aproximado aqui, que é muito número para uma cabeça só, já não basta as contas, né? Tem que pagar os boletos, aí é número demais, né? Mas eu acredito que chegamos perto aí de 50 mil livros adquiridos, livros e folhetos. Pode continuar, Carla. Ah, Carla, seu microfone está desativado. Enquanto Carla liga o microfone, só mandar um alô para muita gente que está participando, né? Jussara, Kalina, Fernando Yamamoto entrou há pouco, mandou pergunta. Daqui a pouco eu vou fazer as perguntas do chat, viu, pessoal? Mas vai lá, Carla, depois Correia. Tem muita gente participando. Na verdade, outra coisa também muito importante foi a parte das doações, né? E como alguns grupos, né, elaboraram suas formas de doar. Por exemplo, o grupo do Jovens Escribas, né, Escribas, né, agora, eles selecionaram, né, um público para fazer doação do material deles, né? Que é um público que é o multiplicador, né? Multiplicador dessas leituras. Então, eles escolheram mediadores de leitura das escolas, eles escolheram professores, né? Professores mediadores de leitura, pessoas que estão no meio literário e que podem reverberar essas obras, né? Para outras pessoas. O próprio Sarau Quinta das Artes, que é um projeto que também... De fomento à leitura, né, de incentivo à leitura literária, ele recebeu do escritor Marcos Campos também livros, né, para serem doados a clubes de leituras, a alunos, a professores. Então, assim, é uma outra riqueza do projeto, né, do edital, na verdade. E é isso por enquanto.
além de promover, né, Carla e Crispiniano, a movimentação da cadeia produtiva, né, porque quando a gente fala que foram escritores que tiraram seus escritos de suas gavetas e publicaram seu livro, dá a impressão que é apenas uma pessoa que foi contemplada com um recurso. Mas não, se eu for pensar num livro, num curta-metragem, num livro, por exemplo, se a gente for pegar a cadeia produtiva desse grupo, hoje você vê que não é só o autor, é como proponente do projeto, mas tem um revisor, tem um bibliotecário, tem um designer, tem um capista, tem o impressor, os funcionários do impressor, o ilustrador, tem o vendedor, o livreiro lá na livraria que vai ganhar sua comissão em cima da venda do livro, tem a livraria que vai ganhar a consignação. Então, não é um projeto desse, um projeto literário, é a produção de um livro, não é uma pessoa que ganha, é um sistema todo. É, se você for pensar na quantidade de pessoas que estão por trás, né, da execução desses projetos, você vê aí, você perde de vista aí um número assim, incomensurável de pessoas que estão se sustentando com uma lei desse tipo, né, com os recursos destinados à produção cultural. Imagina aí o cinema, o teatro, as artes plásticas, enfim, a cultura popular, da maneira geral, quantas pessoas estão sendo beneficiadas, né? Exato. Um prêmio, ele não beneficia somente o proponente, né? Ele beneficia toda uma equipe que trabalha por trás disso. A semana passada, eu coordenei um projeto, né, que a proponente foi a Alessandra Brandão, que foi Literatura Potiguar em Foco, e tinha toda uma equipe, né, por trás desse projeto, uma equipe que fazia direção de arte, fazia técnica, Braille, que é muito importante, que a gente viu em muitas produções da Lei Aldir Blanc, a questão da a preocupação das pessoas com a questão da acessibilidade, né? E que isso vai ficar para sempre, eu acredito. Então, assim, é importante destacar essa questão das equipes, né? Cada prêmio desse tem uma equipe por trás, que está sendo beneficiada, né? Aí eu jogo aqui para Crispiniano novamente, né? A gente está em período pandêmico. E o período pós-pandêmico, Crispiniano, quais são as perspectivas do incentivo, do fomento à cultura potiguar, as leis, a Lei Câmara Cascudo, o Fundo de Cultura, como é que vocês estão pensando para quando passar esse momento tão trágico que a gente está vivendo? Pois é. Só para dar uma fechadinha nesse assunto da cadeia produtiva da economia da cultura, eu fui um festival de violeiros em Serra de São Bento, um prêmio de R$ 20 mil, e eu fiquei impressionado, porque tinha seis violeiros, uma dupla de embolador de coco, dois recitadores, o pessoal da coordenação, o cara que cuidava do som, o que cuidava da filmagem, da transmissão. Então, R$ 20 mil que foi distribuído assim para muita gente, né? Então a gente vê que o beneficiário não é só o ganhador do prêmio. Quanto ao que virá depois, né, essas coisas vão se gestando, né? Em primeiro lugar, professor, nós encontramos, né, o governo Fátima Bezerra encontrou a infraestrutura da cultura no Rio Grande do Norte totalmente em ruínas ou paralisada, né? Quase assim, uma coisa, quase um pós-guerra. Teatro Alberto Maranhão fechado há 5 anos, Biblioteca Câmara Cascudo fechada desde 2012, o Forte de Reis Magos fechado, a Pinacoteca também, uma reforma que não acabava nunca. O Papódromo, com 1% da obra em andamento, o teatro, 7%, né? Memorial de Câmara Cascudo, Museu da Rampa, enfim, uma terra arrasada, terra arrasada. E aí, o teatro está sendo concluído, acho que faltam uns 8% a 10%, talvez menos. Já se conseguiu dinheiro novo, para fazer 2.534 milhões para fazer a caixa cênica
que o projeto não previa, imagina, e até deu uma polêmica absurda, né? O consórcio que ganhou, o pessoal queria que o consórcio estivesse registrado em cartório antes da licitação. Quer dizer, você vai fazer uma licitação de carta marcada? As empresas existem há mais de 30 anos. Ganharam, se registraram o consórcio, então aí. Biblioteca Câmara Cascuda, a gente finalmente está destravando um negócio que já foi inaugurado, uma inauguração fake. Bom, por aí vai. Toda essa questão, Casa de Cultura estava enterrada, arrasada também. Agora, de imediato, dinheiro para a cultura. O meu sonho, eu, até através de Aloísio, Aloísio Matias, companheiro de Carla, eu entrei em contato com Cris Ramírez, assessora da deputada Benedita, para ver um projeto em que a lei, o Fundo Nacional de Cultura, se transforme em algo tipo Fundo Nacional de Cultura Aldir Blanc, com esse mesmo modelo de repassar todo ano o dinheiro para os estados e municípios. Né? Isso seria uma coisa muito importante, que tem 500 milhões, 600 milhões, 700 milhões todo ano. Ô, Cristiano, aproveita, já que você tocou nessa questão, responde a pergunta da Kalina, né? Com essa prorrogação, né, ampliação dos prazos, vai ter um novo edital? E a partir dessa proposta que você falou, de tornar a lei Aldir Blanc um fundo, uma política permanente. Então, você vê, por exemplo, a possibilidade de um novo edital para livro ou para teatro, eu vou até ampliar a pergunta de Kalina, não só para livro, né? Para teatro, para música, para audiovisual, para artes plásticas, enfim, para todo tipo, para o circo, né? Enfim, para todo tipo de fazer artístico. Muito bem. Nós temos 1 milhão e 800 de sobras, e, quer dizer, 1 milhão e 800 é pouco diante de 32 milhões, mas diante do primeiro edital que nós fizemos, que foi o Tô em Casa, Tô na Rede, foi um edital de 200 mil reais, com prêmios de R$ 1.900 para não ter um desconto grande de imposto de renda, é até gordinho, muito magro diante de 32, mas 9 vezes o que foi o Tô em Casa, Tô na Rede. E a ideia, ainda não está definida, mas a ideia é fazer um edital parecido com Tô em Casa, Tô na Rede, que ele não é um edital específico por linguagem, mas a gente distribuiria uma quantidade, 200, 300, 400 prêmios nas diversas linguagens artísticas. Por quê? É o tipo da coisa. Quanto mais você mexe, mais aparece, né? Então, essa ruma de livro que estava nas gavetas, empoeiradas da vida, destampou. E quando foram publicados 74, apareceram outros 30, 40, 50, querendo. Só que tinham perdido os prazos editais. Então, a gente vai ter que botar livro também. Não na quantidade que foi, porque o dinheiro é bem menos, mas vai ter alguma coisa para livro. Como vai ter também para circo. O circo já ganhou quase 3 milhões, ou mais de 3 milhões. Né? Tivemos prêmio para empanada de circo. Comprar uma nova empanada, acho que era 30 mil reais, prêmio para um novo espetáculo circense, prêmio para a formação de artistas circense. Fizemos um edital que nunca tínhamos feito, de gastronomia potiguar, gastronomia do Rio Grande do Norte, do interior. Não é a gastronomia para o turista, porque a pizza vem da Itália, O churrasco tem origem aqui, mas vem do Rio Grande do Sul. A gastronomia daqui, mas que o turismo já está interessado, porque mexe com valores, conhecimentos, saberes claro. E sabores, como foi o título, né, de grande importância. Agora, o que não dá é para o cara ir para Caraúbas comer sushi. Sem dúvida. Com todo respeito, é uma questão de gosto. Mas a gente vai para Caraúbas, é comer carne de sol, é comer cuscuz, é claro, comer a culinária local. Lula,
Lula dando um puxão de orelha de brincadeira na governadora, né, dizendo a deputada Natália, Fátima, eu estou muito feliz com você aí, mas você está me tratando muito mal, porque quando você era deputado, quando era senador, eu mandava carne de sol, e agora não manda mais. Aí está errado. Que tal a castanha da Serra do Mel também, que tal claro. Também a sardinha de Macau, que não vai na latinha, enfim... A carne de. A galinha caipira da Elza, lá em. Enfim, é uma riqueza enorme. Então a gente tem que fazer um edital muito amplo. Pois não, Rui? Olha só, mais uma pergunta do chat aqui. Vani Fernandes, a nossa presidenta, está perguntando: com a prorrogação da Lei Aldir Blanc, o setor do livro e das livrarias serão contemplados? Esse setor vai ser contemplado? A livraria em si, ela foi contemplada no inciso 1. Espaços culturais. Perdão, inciso 2. Inciso 1 era o auxílio emergencial que ficou com a Fundação José Augusto, Estado. O inciso 2, que era espaços culturais, que era uma livraria, um circo, uma escola de música, de dança, sei lá, uma casa do cantador, um cinema. E os espaços estava no inciso 2, que era com as prefeituras. E o inciso 3, editais, tanto prefeitura como Estado podia fazer. Nós não poderemos fazer o edital inciso 2, mas poderemos fazer algo que contemple o segmento livro e, vamos ver, livrarias e sebos também. Vamos ver como é que fica. Vamos discutir isso. Não é? Agora, enquanto tem 1.800.000 de sobra na Fundação Zé Augusto, tem 5.670.000 de sobra nos municípios. Tá? Agora, Natal tem uma sobra muito pequena. A sobra de Natal, de 5.976.000, é só de 29.161. Mossoró, que teve 1.900.000, a sobra de 26.000. Ceará, Mirim, que teve 531.000, sobraram 355.900. Né? Canoba dos Dantas, de 72.000, sobraram 55.000. Bodó, 38.000, não sobrou nada. Tem município que não sobrou nada. Vamos aqui, Jardim de Piranhas, de 127.000, ficaram 14. Aí tem município que sobrou tudo, como, por exemplo, Baraúna, R$ 222.000. Sobrou R$ 222.000, que não aplicou nada. Então, as pessoas que estão nos ouvindo precisam se movimentar, saber qual foi o saldo do seu município. Se o município se tiver colocado dificuldade para informar, nós temos a lista, informamos, não tem problema. E se a nova gestão ou a velha gestão, por razões políticas ou quaisquer outras razões, se negar a dar informação e discutir como é que vai ser os novos editais, como é que vão ser, procura o Ministério Público. Tem 5.670.000 boiando nas Secretarias de Cultura ou de Educação, o Departamento de Cultura, no Rio Grande do Norte. Isso, entre estados e municípios, dá 750 milhões no Brasil. 750 milhões, gente. É 150 milhões de dólares. Tá aí boiando. E o artista matando cachorro a grito. Então, o movimento aí, cada um corre atrás do que é seu. Eu estou só pastorando. Na hora que o homem da casa de vidro autorizar, eu lanço um edital. Vai lá, Carla. Você ia fazer uma contribuição. Crispiniano, o edital, nessa primeira parte da Lei Aldir Blanc, ele contemplou muita gente, né? Praticamente todos que se inscreveram conseguiram ser contemplados. Mas teve um grupo, a gente sabe, né, também da força-tarefa que a Fundação fez, né, para atender a essas pessoas, a tirar dúvidas, ajudar, né, no processo, né? Porque a clientela, né, que chegou para submeter
projetos era muito variada, né, muito diversificada, gente que tinha experiência com editais, mas tinha pessoas também que não tinham muita experiência com todo esse processo burocrático. Qual foi, assim, o principal motivo de pessoas, dos que ficaram de fora, né? Qual foi a principal razão, né, dessas pessoas que ficaram de fora dos editais? Eu diria, né, é muito ruim você fazer qualquer acusação, principalmente nós que recebemos tantas acusações, uma grande parte injusta, em algumas justas, mas eu diria, sem querer acusar, que foi um pouco de descuido, porque é impressionante como tem gente que era doutor em editais, né, e que dançaram essas pessoas, por quê? Porque acharam que sabia demais e não se preocuparam de pedir uma orientação, de tirar os documentos na hora certa. Houve aquela esperança do jeitinho. Ah, não, eu não vou entregar aqui uma certão negativa, mas eu vou falar com o Crispiniano, ou com a Luísa, ou com a S, ou com não sei quem, e dar um jeitinho. A procuradoria, que tinha 6 procuradores à disposição da Lei Aldeblanc, não nos permitiu abrir mão, porque a gente sabia que o governo federal vai cobrar isso de maneira muito, muito contundente. A gente viu Polícia Federal batendo 6 horas da manhã na porta do secretário de saúde. Alguns com motivos justos e alguns por perseguição política, para provar que prefeito está desviando o dinheiro da Covid, que governador está desviando o dinheiro da Covid. A gente vê cada dia uma nova fake news contra a governadora Fátima Bezerra, e nós somos extremamente criteriosos nessa questão da Lei Aldeblanc. Colocamos muita gente à disposição, porque, assim, como muitos pensaram que os mestres de cultura, as pessoas do meio popular, que não têm habilidade com computador, que não têm nem computador, que não têm habilidade com celular, não têm nem o celular, teriam dificuldades. Então, nós botamos quase 40 equipes da Fundação, da Sengid, das Casas de Cultura, da Secretaria de Educação, cada direc com carro, motorista, diária para o motorista, combustível, computador, impressora, almofada de carimbo, que tem artista que assina com dedão. Um cara de 41 anos, artista de circo, chegar para uma funcionária nossa e dizer: olha aí meu documento, veja aí qual é a minha idade. Entendeu? Então, quer dizer, um artista, um super artista de circo, 41 anos, analfabeto, e outras pessoas nessa situação. E aí, essas pessoas tiveram menos dificuldade porque tiveram a humildade de pedir ajuda. Olha, eu não sei, me ajude. Pronto. Aproveitando, Crispiniano, aproveitando já que você tocou nesse assunto, das pessoas que têm essa dificuldade, sim, futuramente, na próxima leva de editais, né? Porque, com certeza, essa pandemia ainda vai demorar muito tempo, né? Infelizmente. Qual a estruturação da fundação para suprir mais rapidamente essa necessidade? Estão pensando em algum aplicativo que o funcionário da fundação chegue a esse artista e faça o preenchimento ali no aplicativo, já se cadastre automaticamente no edital? O que, é que vocês estão pensando para agilizar esse processo? Porque acredito que, como você falou aí, foi uma surpresa, né? Foi uma surpresa, mas nem tanto, porque a partir do momento que o artista não tem essa habilidade, né, não tem essa competência para preencher um edital, correr atrás de documentação, né, é aquele artista que também não teve essa condição nesse momento, também não vai ter na próxima, né, porque é uma questão mais de educação mesmo, né, de formação. Então, o que é que a Fundação está pretendendo, está planejando para a próxima leva de editais, para suprir, ser mais rápido nessa ação? Eu sou engenheiro agrônomo e eu tenho dito que agrônomo, se não der para tudo, também não dá para nada, né? Então, por exemplo, o diretor da editora da universidade hoje é um agrônomo, que foi meu contemporâneo lá na ESAM, hoje o FES. E na agronomia, eu vejo o seguinte:
O agricultor, ele sabe criar o gado, tirar o leite, fazer o queijo, ele sabe criar a galinha, ele sabe plantar o milho, fazer a pamonha, tudo. Ele não sabe fazer projeto. Não sabe. Para isso tem a Emater. Então, nós estamos criando um setor, juntando, fundindo aí a equipe da Lei Câmara Cascudo com a Lei Aldir Blanc, nós vamos criar um setor de elaboração de projetos para subsidiar o artista que sabe cantar, sabe dançar, sabe escrever, sabe recitar, né? Mas não sabe pintar, sabe filmar, mas não sabe fazer projeto. Você manda o Chico Buarque fazer um projeto, vai ser uma tragédia. É, bota ele para cantar e compor, vai ser uma maravilha. Então, é isso. Aí, essa questão do aplicativo, realmente a gente vê que já é aplicável, porque, por exemplo, a Lei Câmara Cascudo, com a pandemia, nós já abrimos, quase ninguém vai mais lá entregar o projeto. É tudo online. Mas aí, eu já me comprometi de ir pessoalmente dar um curso de elaboração de projetos em Baraúna e em Jardim Piranhas. Por quê? Eu cheguei em Janduís, uma cidade de 5 mil habitantes. R$55 mil da Lei Aldir Blanc Municipal. Tudo. Executaram tudo, porque os artistas lá sabem elaborar projeto. Tudo. E Janduís ganhou mais 21 prêmios na Fundação Zé Augusto, além dos prêmios municipais. Chega em Marizal. O dinheiro de Marizal, R$100 e poucos mil, todo executado. Fundação Zé Augusto, 31 prêmios em Marizal. Porque tem uma galera lá que já vem dessa história de fazer projeto, concorrer em editais. Vou para Jardim de Piranha, chego lá, zero. Nenhum projeto na Fundação Zé Augusto. Então, qual é o problema? É que o pessoal lá não está atento a essa coisa de editais. E eu tenho dito, gente, nós estamos entrando na era dos editais. Nós fizemos 10 editais no governo Vilma, saindo da fundação em 2009. Fizemos 10 editais. 2019 não tinha tido editais, de 9 a 19. Nós já fizemos 20. 20 editais no governo Fátima Bezerra. Em menos de 2 anos, porque nós lançamos em setembro do ano passado. Mas nós já estamos com 20 editais, já estamos nos preparando para outros. Então, as pessoas têm que... Nós estamos aprendendo, e os artistas e produtores, escritores, têm que aprender a fazer editais. Porque é assim, ó, o cara liga para mim, vou abrir aqui. É que os meninos, você sabe, eu sempre votei no PT, você sabe que eu tenho 40 anos de PT. Sim, mas é um edital. É um edital. Esse critério aí, para mim, é muito importante. Saber que você vota no PT, mas isso não ganha edital. Edital você tem que concorrer, cumprir essa burocracia todinha, tem que aprender. Então, a gente tem que fazer, se modernizar para receber e também capacitar as pessoas para fazerem. Porque você, Major Salles, lá na trombinha do elefante, lá por onde vai entrar o canal de São Francisco, né? Major Salles ganha tudo de edital. Porque tem uma professora lá da UERN, aposentada, do Porto Céu. Tem informação. Maria Carlos, ela faz e orienta e faz para os outros. Pronto. Major Salles ganha tudo. Quer dizer, é uma competência que tem que se instalar em cada recanto desse estado. Sem dúvida, Crispiniano, sem dúvida. Hoje, as exigências da nova ordem, né, das políticas culturais, acaba empurrando. Vamos fazer projeto, vamos trabalhar com projeto, estruturar as ideias, colocar no papel. A gente percebe muito isso. Inclusive, os editais federais têm até exigências muito maiores. Por exemplo, na minha área, que é o audiovisual, né, você só participa de um edital federal se você tiver empresa produtora cadastrada na Ancine. Né? Inclusive, a exigência é tamanha, chega a ser até desproporcional, às vezes, porque se exige muito o currículo de ter um longa, e a gente sabe que em lugares como o Rio Grande do Norte, poucos realizadores audiovisuais têm longas. A gente vê, às vezes, um realizador com um longo currículo,
mas que só tem curtas, né? Uma pessoa que às vezes trabalha 20, 30 anos no setor, né? Por um lado, se exige muito do artista. Vamos colocar o projeto no papel. Eu até fico feliz de ver que muitos alunos meus colocaram o projeto no papel e conseguiram aprovar projetos, né? Mas ainda há aquela desconfiança, né? Ainda há, por exemplo, muita gente, até na mídia, que diz, ah, não, a corrupção da Lei Rouanet, né? Essa conversa fiada. Ah, porque estão desviando, estão roubando dinheiro. Mal sabem eles que muitas vezes um projeto cultural tem um apoio público que é mínimo, que é ínfimo. Né? A gente está falando, por exemplo, desses projetos que rolaram na Lei Aldir Blanc, alguns eram projetos de R$5.000, né, R$10.000, valores são relativamente baixos. Como é que você encara essa dificuldade de convencer a opinião pública, né, lutar contra essas notícias falsas, de que, ah, não, cultura é um negócio acessório, então não precisa investir, né? Como é que você encara esse problema? De falar que, ó, cultura é importante, tem uma cadeia produtiva, existe uma economia criativa no setor. Eu sempre gosto de dizer o seguinte, que tudo começou com a fábula da cigarra e a formiga. A formiga trabalha e a cigarra só canta. É como se cantar não fosse um trabalho. E aí vem o filho de Caetano Veloso, quando era menino, papai, por que os pais dos meus amiguinhos da escola, todos trabalham e você só quer ver tocando violão e cantando. Então, imagina o que é dizer isso para Caetano Veloso. O paizinho dele era Caetano Veloso. Não trabalha, só canta. Né? Eu que venho de uma profissão onde as pessoas vivem de poesia, né? Vinícius de Moraes dizia que viver um grande amor é ganhar a vida com poesia. Mayakovsky dizia que a poesia é uma indústria. Né? Mas quem foi que fez isso? A literatura de cordel. Cantoria. Violeiro, nós temos tínhamos, quando estava no movimento, contabilizamos em torno de 8 mil pais de famílias e algumas mães que vivem da viola, que vivem de fazer folheto de cordel. A indústria da literatura de cordel já chegou a ter, na década de 60, 62 tipografias fazendo cordel e vendendo. Né? Então, assim, é preciso mudar essa mentalidade. Você quer saber qual é a importância da cultura para a economia? Vai em Parelhas. Vai em Parelhas e pergunta qualquer pessoa de Parelhas, do padre ao vendedor de pipoca, de verdura, qual a importância de fazer um filme longa-metragem como Bacurau numa cidade daquele tamanho. O dinheiro que o Bacurau despejou dentro da economia do meio circulante de Parelhas, gente, é uma coisa impressionante. Todo mundo sabe hoje qual é a importância de ter uma indústria cinematográfica, por mínima que fosse, um filme, mas que deixou uma marca. A cidade hoje... Ah, não, ali foi um tempo bom, correu dinheiro aqui. Todo mundo ganhou dinheiro com Bacurau. Foi só a Sônia Braga que ganhou dinheiro? Não. Vendedor de pipoca ganhou, vendedor de água mineral, o cara do carro-pipa, todo mundo ganhou dinheiro. Então, e as pessoas se assustam, né, Crispiniano? Ah, não. Foi investir 2 milhões num filme, mas esquecem de olhar que às vezes tem 100, 200 pessoas por trás daquele filme, por 3, 4, 5 anos. Né? As pessoas muitas vezes ignoram isso. É desse jeito. E aí eu vejo assim como uma oportunidade que a gente tem de começar a mostrar, né, cada vez mais isso. Por exemplo, eu fiz na minha primeira reunião com as rádios comunitárias, eu disse, gente, vamos fazer um edital para a rádio comunitária, logo no primeiro edital que a gente fez. Aí o pessoal, é um prêmio de R$3.000, eu digo, o que você acha? Eu digo, eu acho pouco. Eu acho um absurdo um prêmio de R$3.000. Vamos botar pelo menos 5. Aí agora nós já fizemos de 10. E aí eles disseram que muitos gestores
brigaram com a rádio comunitária, que não era, aquilo não era cultural. Eu digo, mas peraí, cada rádio comunitária, cada rádio alternativa, ela não pertence a uma associação mantenedora que é Associação Cultural não sei de quê, de Parelhas, e tem uma rádio? Associação Cultural não sei das quantas de Santa Cruz, que monta uma rádio comunitária? Como é que não é cultural? Você entendeu? Então, aquela rádio, ela está empregando gente, ela está divulgando o show, ela está divulgando o forró, ela está divulgando a cantoria de viola e está rolando dinheiro. Né? Na minha área de cantoria de viola, gente, tem pelo menos 2-3 mil pessoas que botam a viola num saco e saem todo fim de semana para trazer o leite dos meninos para casa. Entendeu? Então, é uma coisa grande. Só um comentário ainda nesse aspecto do emprego. Né? De fato, se você chega com 3 mil reais para um cantador de viola, é um dinheiro que vai fazer uma diferença danada na vida dele, principalmente se ele está ali no interior do estado, né? Numa pequena cidade. Mas aí a gente tem um dilema, né? Ah, se a gente procura democratizar, né? O valor dá muitos prêmios para muita gente, às vezes tem que rebaixar o valor, porque o valor total a ser investido é fixo, né? Aí, não, se paga muito para determinados projetos, você deixa alguns descobertos, mas tem isso, né? Para o livro, 10 mil reais já resolve o problema, né? Para um realizador audiovisual, fazer um curso com 10 mil reais é impossível, ou é possível a partir da brodagem, quer dizer, as pessoas não recebem para aquele curta, né? E aí vão gravar no fim de semana, e é menos tempo, aí você não pode contratar, sei lá, 6 atores, enfim. Então, como lidar com essa complexidade, que alguns projetos acabam exigindo mais, sei lá, eu vou chamar uma companhia de teatro como o próprio Cláudio Shakespeare, que tem 10, 12, 15 pessoas envolvidas. É diferente de um prêmio para um poeta, que aí é só eu lá como poeta, eu recebo um dinheiro, já resolve. Queria que você comentasse esse desnível entre os projetos e aproveitasse para comentar uma coisa. Você está conseguindo convencer os seus colegas, né, da gestão, da cultura, de outras áreas, né, de economia, desenvolvimento, da importância da arte, da cultura, para gerar emprego, para gerar renda, no Rio Grande do Norte, que está aí sofrendo tanto com o desemprego? Ah, com certeza. Agora, veja, esses editais do Tô em Casa, Tô na Rede, para cá, Tô em Casa, Tô na Rede, os 10 editais da Lei Aldir Blanc, os próximos que virão, que é desses 1 milhão e 800, mais 708 mil da lei da nota Potiguar. O deputado Isolda, em comum acordo com a governadora, deu entrada para pegar um pouco daquele dinheiro que o programa Nota Potiguar põe nas entidades filantrópicas, uma parte para a cultura. E foram 4 parcelas de 177 mil, que dá 708. E esse dinheiro, nós estamos terminando de regulamentar, fazer uma nova regulamentação do Fundo Estadual de Cultura para lançar também de editais. Mas qual é a lógica deste momento? É a lógica da sobrevivência do artista. Nós estamos em tempo de pandemia e em um tempo emergencial. Agora, essa história de achar que um filme de 2 milhões é caro, né? Isso é uma mentalidade tacanha, porque você tem que compreender a relação custo-benefício. No momento, é garantir a feira, garantir a sobrevivência, garantir o leito, o combustível, a passagem, a energia, né? Para o artista não ter que vender o violão, como Nelson Sargento já ia vender o violão e os ternos verde e rosa que ele ganhou os campeonatos do Carnaval na Mangueira. Né? Agora, saindo da pandemia, aí nós temos que pensar realmente como economia, não como projeto assistencial. Né? Aí, sim, você tem que ter a compreensão de que um prêmio para fazer um folheto de cordel, 3 mil reais é um bom dinheiro, porque o cara gasta 800 ou 1 mil reais
para fazer 1 milheiro de folheto, até menos, e ele bota 2 mil no bolso para levar a vida dele e sair vendendo folheto nas feiras. Maravilha. Agora, um filme de 2 milhões, que dá o resultado que Bacurau deu, ele saiu muito barato. O problema é, quando é que esse Estado vai poder ter a bala na agulha, né, para realmente patrocinar um longa que dê retorno de bilheteria, mas tem que chegar aí. Tem que chegar aí porque se não fizer isso, não desenvolve. Assim como a indústria fonográfica fez a música ocupar um papel tão importante no mundo, e a indústria gráfica e editorial também fez os livros, as revistas, etc., cumprir um papel tão importante na cultura mundial e na economia da cultura, o cinema em sua essência, é indústria, indústria cinematográfica. E não se faz indústria a preço de banana. Achar que é caro, eu volto para a frase famosa de Voltaire com a educação. Só acha que é caro, que custa caro a educação, quem não sabe quanto custa a ignorância. Né? Então, educação e cultura estão no mesmo patamar. Para mim, entendeu? Fazer uma casa de cultura em cada cidade do Rio Grande do Norte, em vez de um agente, como a gente está morrendo, se acabando com um agente para dar conta de uma casa de cultura, ter 5 ou 6, ter programação toda semana. Meu sonho é ter uma frota, por exemplo, de 3, 4 ônibus, 3, 4 micro-ônibus, um bocado de doblô, para sair enchendo essas casas de cultura de atividade, dando o cachê do artista, quer dizer, a sobrevivência do artista, trabalhando dignamente, indo lá, fazer oficina, fazer show, passar filme, fazer uma oficina de audiovisual, produzir um filme naquela cidade com a galera de lá. Porque quando a gente fez com o nosso saudoso Geraldo Cavalcante e Guaraci Gabriel, 21 oficinas, micro oficinas de audiovisual, né? Foram produzidos 7 filmes curtíssimos, mas documentários. Mas o pessoal aprendeu a produzir, entendeu? Imagine se a gente consegue ter uma coisa de nível profissionalizante. Como vai ser, Deus quiser, o Centro Educacional da Alto Grandeza de Artes, que quando puder aí eu falo. Pode dizer, professor. Cristiano, voltando, você falou aí, né, no fomento, né, começou a sua fala sobre o fomento, sobre as perspectivas, tocando no assunto da Lei Câmara Cascudo, né, me diga uma coisa, a gente é notório que muitos artistas, muitos produtores, escrevem o seu projeto, a tramitação é fácil, é simples, as diligências são atendidas, o projeto é aprovado, mas quando chega no gargalo da captação, boa parte desses projetos, para não dizer a maioria, isso é registrado, né, nas duas casas, tanto na municipal quanto na estadual, mais da metade dos projetos não são executados por falta de patrocinadores, né, pela falta de, talvez, desconhecimento, descrédito dos potenciais patrocinadores. A Fundação José Augusto sabe disso há muito tempo, né? E o que é que você pensa em relação a isso? Como é que a gente podia agilizar a Fundação, novos mecanismos para que isso não aconteça, né? Como é que a gente pode, vocês podem facilitar essa captação? Eu estou na Lei Câmara Cascudo desde o primeiro dia. Me lembro, assim, com muito orgulho, que eu fui eleito pelos artistas, né, naquela cota, 4 do governo, 4 da sociedade civil, eu fui um dos eleitos. E o primeiro parecer foi meu. E o Odo Madruga era o presidente da fundação e, consequentemente, da comissão. E ele disse, olha, esse parecer de Crispiniano deve virar padrão. Todo mundo fazer o parecer por aí.
porque eu achei muito bom, muito completo e tal. Bom, fiquei muito feliz. Mas eu fiz um levantamento ao longo desse período que eu venho como conselheiro e como presidente, e hoje estou aí de novo. A gente tinha uma média, professor, isso que você diz é perfeitamente comprovado, uma média de 100 a 120, no máximo 130 projetos aprovados todo ano e patrocinados de 18 a 21. Olha a queda, né? Patrocinado de 18 a 21. E mais ou menos 5 a 6 desses projetos, eles levavam 75% do dinheiro da Lei Câmara Cascudo. E 90, 91% ficava em Natal. E 9 a 10%, às vezes em Mossoró, quando a Petrobras patrocinava, tem Petrobras em Mossoró, ali nas 15 cidades que tem petróleo, e o resto do estado com nada ou quase nada. Aí passaram até para querer enganar a comissão. O cara de Natal aí fazia um projeto para apresentar em 10 cidades do interior. Mas não era um projeto do interior. Era um projeto que ia lá. Mas não era um projeto advindo, oriundo do interior, né? Aí nós fizemos, por quê? Porque, assim, 2% do ICMS, como estava na lei, você tem que faturar 10 milhões de reais, ou 12, para pagar 1 milhão de ICMS. 10%, 2% de 1 milhão é 20 mil reais. 20 mil reais você não patrocina um projeto de médio porte, um projeto que cria um impacto numa cidade. Então, o que, é que nós fizemos já no começo do governo Fátima? Né? Abrimos para até 20% para empresas pequenas. Então, uma empresa que paga 1 milhão de ICMS, ela agora pode chegar até 200 mil de patrocínio. Tá? Porque a gente abriu para 20%. Agora, uma empresa grande como é a Cosern continua em 2. Resultado, a Cosern, que deve ter uns 600 milhões de ICMS por ano, 2% dá 12 milhões. Aí tudo bem, né? Ser 2%. As pequenas nós baixamos para 2%. E o projeto de até 50 mil reais, nós abrimos mão da contrapartida do mecenas. O mecenas vai ter o papel apenas de adiantar o projeto. Carlinha ganhou um projeto de 50 mil reais, por exemplo. Então, a empresa vai patrocinar os 50 mil reais. E ela vai ficar com um comprovante. Quando ela for pagar o ICMS, ela chega lá e diz, está aqui, eu devo 100 mil reais de ICMS, está aqui 50 mil em dinheiro, está aqui o comprovante que eu patrocinei 50 mil pela Lei Câmara Cascudo. 49, 10, 12, zero de contrapartida. O projeto, e era 20%, o projeto de qualquer valor que não cobra ingresso, ou que não cobra, não, tem um livro, mas distribui, não vai comprar o filme que não vai cobrar ingresso. Esse projeto, a gente mudou de 20% de contrapartida do patrocinador para 5%. Ou seja, o cara patrocina mil reais e ele abate 95%, 95 mil no ICMS. Projeto de 300 mil reais. Ele vai cair, a empresa cai do seu bolso, do seu caixa, 15 mil reais. 285, ela vai abater no ICMS. Então, isso deu um estímulo muito grande. A Cosern, por exemplo, que é o maior patrocinador, ela tem projeto de 50 mil, ela tem todo interesse, desde que chegue de acordo com o edital dela, e vai até 300 mil. Né? Projeto de 300 mil. O edital da Cosern está aberto agora, até dia 17 de maio.
para quem tem CNPJ. Mas não se espanta, porque quem não tem CNPJ, vai ali no Sebrae, vai ali no contador e faz uma MEI. Microempresa individual tem um CNPJ, né? E se você não tem INSS, aquilo vai valer como previdência. Vai pagar R$52 por mês e vai valer como previdência. Você vai fazer um projeto de até 50 mil ou de 51 mil até 300 para ter aquele desconto de 95% para o patrocinador, que é a COSER. Qual é a vantagem? O Estado banca quase tudo, mas se o Estado não tivesse a lei do mecenato, teria que dar o dinheiro na hora. Então, quem vai dar o dinheiro na hora é a COSERN, é o Café Santa Clara, é a Vivo, é a Oi, é a Ambev, né? A SAT, ela vai bancar e depois, quando for pagar ICMS, desconta. Então, isso é uma mecânica que funciona muito bem. O edital da COSERN, este ano, que a governadora aumentou para 8 milhões a lei Câmara Cascudo, eu acho que ela não tem um limite, mas ela deve chegar, o ano passado foi uns 2 milhões e 800 da COSERN, ela deve chegar pelo menos a 4 milhões esse ano. Né? Então, assim, quem quiser entrar no edital da COSERN, não precisa ter o projeto aprovado, tem que ter dado entrada na fundação. Agora, quando for premiado, aí tem que estar com o projeto aprovado, mas aí tem mais tempo para analisar e aprovar, fazer uma diligência e tudo mais. Eu acho que o edital da COSERN, quer dizer, é uma coisa independente, eles consideram uma parceria, mas, assim, ajuda porque democratiza. Acabou o tempo que você tinha que ser amigo de um diretor da COSERN para bater na porta e ele abrir. Então, hoje, você faz um projeto lá em Venha Ver, lá em Major Salles, lá em Janduí, lá em Santo Antônio de Salta Onça, Serra do Mel, e você tem que explicar num videozinho no celular: o meu projeto é isso, para saber que realmente o projeto é seu, que você tem uma compreensão. E aí eles julgam, e se ganharem, se você ganhar, vai receber o dinheiro dela diretamente na COSERN. Eu acho uma coisa muito boa, porque democratizou. Acabou aquela necessidade de você que mora em Serrinha vir para Natal, porque Serrinha não tem uma empresa que fatura 10 milhões, 20 milhões para pagar 1 milhão de ICMS. A própria COSERN, que está em todos os 167 municípios, fornecendo energia e ganhando dinheiro, a própria COSERN banca, só que banca em regime de edital. De fato, né? Uma política importante. Vai lá, Carla. Carla tem um comentário. Daqui a pouco eu vou passar pelas perguntas do chat. Tem mais gente comentando aqui também. Vai lá. Ainda batendo na tecla, né, das empresas, né? Para que a gente não fique só com a COSERN, apesar da COSERN ser um grande parceiro, né? Mas, assim, são mais de 100 projetos submetidos, né? E, em média, 18, 19, 20 projetos aprovados. A gente fica pensando assim, tem tantos benefícios, né, para você patrocinar um projeto cultural, mas ainda a gente tem muito poucas empresas patrocinando, né? Será que falta, Crispiniano, esclarecimento ou, de repente, esclarecimento dessas empresas a respeito desse processo, né, de patrocinar um projeto cultural? O que, na verdade, de falta? Porque poderia ser muito mais, né? De repente, as empresas entenderem o quanto um projeto cultural bacana, que envolva... Muitas vezes, né, os projetos eles não envolvem somente a parte cultural, mas a parte social também. O quanto esses projetos eles podem agregar valor para a marca deles, para a empresa deles. E a gente ainda tem tão poucas empresas investindo na cultura, né, no Estado. O que será que falta aí? Deixa eu só complementar, Carla, sua pergunta, por gentileza. Desculpe lhe interromper.
Né? O que Carla falou aí é notório. Né? Isso aí é a falta de... Eu vou ser bem duro. A falta de sensibilidade dos potenciais patrocinadores, né, não fazem com que eles alcancem o objetivo da Lei Câmara Cascuda, da Djalma Maranhão também, né, tanto municipal quanto estadual. É, aproveitando o que Carla falou aí, o que é que a fundação, né, o que é que você acha que a fundação pode fazer para ajudar a esses proponentes? Perfeitamente. Pode concluir, Carla. Deixa eu só concluir aqui uma coisa, para deixar também bem claro para as pessoas, né, que quando um projeto ele é contemplado numa lei, né, tanto a lei Câmara Cascudo quanto a lei de Djalma Maranhão, a gente recebe um certificado, né, a gente não recebe dinheiro, porque às vezes as pessoas têm essa ilusão de que a gente já recebe o dinheiro, né? Não, a gente recebe um certificado, né? Porque não tem aquela história, né, da Lei Rouanet, da mamata, do não sei o quê. Não, não é assim. A gente recebe um certificado e a partir dali a gente vai correr atrás, né? Que é o processo de captação. Aí esse processo de captação pode ser direto, esse processo de captação pode ser através de editais, que é o caso da COSERN e outros locais por aí. Só para deixar bem claro para as pessoas, a gente recebe um papel que dá isso. Direito àquele incentivo, certo? Veja bem, depois de 20 anos de Lei Câmara Cascudo, mais de 80 milhões de reais aplicados na cultura, a gente vê que não houve um aprendizado de parte dos empresários. Nós temos mais ou menos 22 mil, eu não sei hoje o número de hoje, mas o último estudo que eu fiz tinha mais ou menos 22 mil pagadores de ICMS no Rio Grande do Norte. E deve ter uns 15 ou 20, no máximo 20, que patrocinam pela Lei Câmara Cascudo. E o que eu pude constatar em algumas conversas, que alguns tinham medo de, ao pagarem, fazer algum patrocínio, ficarem visados pela Secretaria de Tributação e serem perseguidos pela fiscalização. O negócio está estapafúrdio. Como é que um projeto, você patrocina um projeto do governo, vai ser perseguido? Mas, depois de tudo, eu concluí que tem esse lado de curta visão do empresário, mas, a meu ver, e se eu for injusto, que me perdoe, mas eu acho que o maior problema é o contador. Contador é quem bota na cabeça do empresário, porque vários me disseram isso. Não, meu contador disse que isso é muito complicado, que isso não dá certo. Eu não sei se o contador não quer ter mais trabalho, e não é tanto trabalho a mais, mas um pouquinho. É sair da rotina, daquele padrãozinho, né? Daquele quadrado, daquela zona de conforto e uma contabilidade que ele é que faz contabilidade para 50, 100 empresas, ele não quer trabalho, é uma coisa diferente. E eu acho que o maior problema está nessa rejeição dos contadores convencendo os empresários. Eu acho que vale tanto uma reunião com empresários, mas isso nós já fizemos com Gilberto Gil, quando era ministro da Cultura, que veio aqui, que foi na FIERM, só fazer uma reunião com empresários, mas também acho que a governadora está disposta a fazer, mas a gente deveria fazer também com o Conselho Regional de Contabilidade, porque, a meu ver, é onde trava, é no contador. Minha opinião. Acho que se levanta um ponto importante aí, Crispiniano. Eu vou dar uma passada rápida, nós já estamos chegando para a última etapa, né, já finalmente, mas muita gente interveio, muita gente contribuiu aqui, mandar um abraço para todos e para todas. Marcos Antônio Campos está perguntando como é que a gente acessa essas informações, né, das obras da Lei Aldir Blanc. Aqui a nossa companheira Jussara Santos, né, que organiza a Universidade das Quebradas, perguntando... E o acervo dos artistas plásticos, né? A aquisição de acervo para a Pinacoteca do Estado. É possível pensar isso a partir da Lei Aldir Blanc?
É possível pensar isso a partir dos recursos e dos editais que estão em vigência? Muita gente comentando, parabenizando a Fundação José Augusto. Dá uma pincelada rápida sobre esses tópicos, por favor. O acervo, como Carlinha falou de leve aí, na distribuição de livros, a lei proíbe, a Lei Aldir Blanc proíbe que o acervo vá para alguma instituição pública. Para o Estado, né? Esse grilo é o meu celular, eu não tenho como fechar o microfone. A minha mulher disse tá que rindo grilo, não quer ganhar e meter o chinelo no celular. Pensando que é um pessoal grilo. O pessoal está rindo muito do grilo, vai lá. Mas aí é o seguinte, a Lei Aldir Blanc proíbe entregar acervo para instituição pública. Então, assim, nós não poderíamos comprar acervo para a Pinacoteca. Como não poderíamos pegar os livros e botar na biblioteca Câmara Cascuda ou nas bibliotecas municipais? Nós criamos, tem uma ideia que foi sugerida pela Câmara Setorial do Livro e da Leitura, de fazer clubes de leitura. Então, 10 pessoas fazem uma ata e dizem, aqui tem um clube de leitura. E se registra na Fundação José Augusto, mesmo que esse clube de leitura funcione dentro de uma biblioteca. Mas nós não podemos dar o livro para a Biblioteca Municipal de Santo Antônio de Santa Onça. Não podemos. Até que eu gostaria, né, que fosse, porque não teria problema nenhum. Tem que ser para uma biblioteca da sociedade civil. Da mesma forma, a Pinacoteca. Eu, quando fui diretor da Fundação no governo Vilma, eu fiz um trabalho que agora a gente não conseguiu fazer ainda, mas eu ainda sonho fazer de novo. Naquele tempo, nós contactamos com cada secretário de Estado, pedimos para fazer um catálogo, tinha uma associação, era até um Vitor, um peruano, Hugo, nome assim, que tinha uma associação, liderava uma associação de artistas visuais em Natal. E aí nós pedimos, acordamos com ele, de fazer um catálogo das obras, a foto, o autor, as dimensões da tela, qual era a técnica, né? Enfim, daquela pintura e tal. E aí eu fui a cada colega secretário e pedi, rapaz, tem uma lei que diz que cada prédio público tem que ter, no mínimo, um quadro, uma obra de pintura, uma obra de artes plásticas, né, como chamava na época, de um artista potiguar. Então, compre aqui, escolha aqui, eu deixava um catálogo. Escolha uma, eu tinha um preço, e aí o cara comprava até aquele limite que não precisa de licitação, que na época era 8 mil, agora 17.500. Só que com a pandemia, essa terra arrasada que a gente encontrou, Lei Aldir Blanc, a gente ficou muito ocupado, mas eu espero ter fôlego para, entre as 35 e 40 ações que a gente está tocando, a gente possa incluir essa, se não esse ano, mas no próximo, porque, veja só, se cada secretaria comprar 15 mil, 17 mil, 12 mil, até 17.500, dá uma compra maravilhosa. Na época foram quase 200 obras vendidas. Tem obra mais barata, 2 mil, 3 mil. Aí, dá uma pincelada. De novo. Pois não. Dá uma pincelada sobre a pergunta do Marcos Antônio também, sobre como consultar essas obras da lei, e se há perspectiva de remanejamento de mais recurso. Aproveita, comenta a pergunta do Anderson sobre editais para histórias em quadrinhos, se há essa perspectiva. Vai lá, rapidinho, por favor. Nós tivemos, né? No edital tinha prêmio para cada gênero literário, né? E tinha quadrinhos também. Eu acho que agora, né, nesse novo edital que deverá surgir, a gente não vai especificar. Mas, assim, um edital para publicação
é um prêmio para publicação de livro ou de quadrinho ou cordel. Então, um valor que dê para publicar. Isso é uma coisa mais... um edital mais genérico. Mas não vamos vetar essa possibilidade. Eu só não sei qual o tamanho das pernas para atender a todos, né? São muitos segmentos, todo mundo quer, e nós fizemos por onde dar oportunidade a todos. Vamos ver o que, é que a gente pode fazer com 7% do que a gente fez, né? Agora, em compensação, é 8 vezes mais do que eu estou em casa, estou na rede. Mas, enfim, é o que tem. E aí nós vamos trabalhar e tentar atender a todos os segmentos, né? Não com tanta fartura, mas contemplando a todos, né? Com essa visão, digamos, generosa de não excluir. Editais que sejam genéricos, mas que sejam capazes de fazer inclusão e não exclusão. De fato. Pessoal, uma conversa muito bacana, mas a hora já está adiantada, né? Temos que descansar o Crispiniani e vocês também. O grilo está com fome. O grilo está com fome. Eu tenho certeza que Carla tem muita leitura para tocar, né? Com o Mulherio das Letras. José Corrêa tem muito livro para editar, né? Quem sabe ele edita mais uns 200, mais uns 300. E filme para fazer agora, porque ele é assim, multiartista, né? É que nem Alexandre Santos. Alexandre Santos, que comentou agora há pouco, faz rádio, faz curta, né? Lança cordel, daqui a pouco vai entrar para o circo também, porque é um cara tão talentoso que só falta isso mesmo. Mas, Crispiniano, eu faço votos que a gente avance nas políticas culturais aí, viu? Diga lá. Um minutinho. Me permita, já que eu estou diante aqui de dois ícones da universidade, nós desenvolvemos um projeto que eu deixei a gráfica da Fundação Zé Augusto funcionando, quando saí em 2010. Quando voltei, ela é uma sucata das sucatas. Sucata é elogio, né? Tinha duas offset, e acabou tudo. Deixei um trucado carregado de papel, é claro, não era no trucado, mas veio de Brasília, que ganhou a licitação, um caminhão trucado, baú, carregado de papel, fotolito, chapas, filmes e os químicos, né, para publicar livros. A minha sucessora se orgulha de ter publicado muitos livros, né? Só faltou citar que tudo isso foi construído na nossa gestão. Mas, quando esse papel chegou, faltava 15 dias para eu sair da fundação. Aí, quer dizer, eu tenho uma visão de que uma gráfica é muito importante numa instituição como a Fundação Zé Augusto, que ela serve para publicar livro, revista, cordel, quadrinhos, mas também serve para fazer um cartaz de um evento, um panfleto, um ingresso, um mosquitinho, tá entendendo? Um programa de um concerto, de uma peça de teatro. O papel de uma gráfica vai muito além daquilo que você pode fazer com a tão famosa terceirização. Quando a gente abre esse discurso da terceirização, pegou todo mundo e não pode mais fazer investimento e tal. Aí eu reuni o DEI, que era Carlos Peixoto, né? O Graco, da editora, da editora da universidade, Fundação Zé Augusto e a Ematé. Tem 4 sucatas de gráfica, que daria uma gráfica razoável, se juntasse. Então fica cada um para seu lado. Os funcionários já se aposentando, já se acabando, quase não tem mais. Nós não temos mais impressores. Aí eu digo, vamos juntar tudo num canto só e fazer uma gráfica. E aí a universidade recebeu muito bem essa ideia. O DEI também, com Carlos Peixoto, mas depois que ele saiu, realmente nós não tivemos a mesma vibração. A Ematé também. A gente juntar e fazer uma gráfica só. O maquinário gráfico que tem na universidade, gente,
E está lá, eu encontrei aquilo coberto de cadeiras. Coberto de cadeiras. As máquinas paradas, enferrujando, se acabando. Então, um investimentozinho daqui, outro dali, a gente podia juntar as quatro e fazer uma, pelo menos a metade de uma gráfica. A universidade tem máquina bicolor, que cada rodada, cada impressão já dá duas cores. Com duas impressões já sai policromia, sai colorido, está tudo parado. A fundação, eu estou com a gráfica fechada. E eu posso tirá-la dali e servir de auditório, aquele espaço, botar lá no DEI, levar as máquinas da universidade também. E a gente vê como é que faz com os funcionários. Uma impressora que ainda resta na Emater. E fazer uma gráfica que dá para produzir, não um livro de luxo, de capa dura, de né, papel cochê, não sei o quê, mas dá para publicar livro. O que, que a gente quer, né? Conteúdo? Então, conteúdo dá para publicar. Então, assim, me ajuda aí a retomar essa discussão aí na universidade para a gente fazer esse... Fundação e universidade, a gente já daria uma gráfica razoável, ok? É. E aí haja publicação de livro. Isso é importante, de fato, né? Mas antes da gente passar para o encerramento, só um comentário que a gente precisa fazer também, além de pensar estruturalmente como você está propondo, Crispiniano, mas também pensar na avaliação das políticas públicas, né? Depois sentar e analisar o que deu certo, como foi, como cada política pública foi efetivada e como podemos fazê-las avançar, né? Eu ressalto bastante, temos que provocar o pessoal da economia, temos que provocar o pessoal de outras áreas. Já dizia Alfredo Bose, né, que nos deixou há pouco tempo, a cultura é transversal, integra todas as áreas. Correia, está contigo aí? Certo, Rui, muito obrigado. Para finalizar, eu quero fazer uns agradecimentos, né, e fazer a última pergunta para Crispiniano, uma coisa bem rapidinha, né? Primeiro, quero agradecer a ele ter aceitado o convite da Durbre, da UFRN, no projeto de extensão Encontros e Conversa, quase duas horas de conversa, esclarecendo, puxando outros assuntos. Agradeço muito a você. Quero agradecer a Carla Alves, né, pela companhia, Rui Rocha, pelo acolhimento, a Ellen, a Aureliano, a Amanda Medeiros, da Adurne, a PROEX, o UFRN, Secretaria da Educação à Distância, a Cooperativa Cultural, que aqui eu estou representando, um agradecimento especial à Adurne, ao Mulherio das Letras, o jornal Saiba Mais, Casa da Ribeira, todos os parceiros nossos contribuindo para esse momento. E a questãozinha bem rápida, Crispiniano, você disse que o galo vai cantar. E a PREA, será que sai da toca? Eu pretendo. Agora, qual é a dificuldade? Dinheiro para imprimir. Então, o que a gente está fazendo? O galo a gente vem lançando virtual. Então, assim, é uma briga minha com o Ailton, que é o coordenador da área, Ailton Medeiros. Ele quer porque quer que seja impresso. Eu digo, Ailton não tem dinheiro, mas vamos produzir conteúdo? Produzir conteúdo, no dia que a gente puder imprimir, a gente imprime para colecionadores. Mas o importante é o conteúdo, né? O conteúdo está aí. E o pouco que a gente já fez está na rede. É só entrar e pegar. Entendeu? Então vamos fazer mais dois ou três. E a PREA, eu acho que a gente pode fazer também por enquanto virtual. Né? E eu vou ver a questão de quem é que pode nos ajudar na área jornalística, porque nós criamos, entre as 17 câmaras setoriais, uma de rádios comunitárias. E eles me ofereceram um espaço para fazer um jornal diário sobre cultura, entendeu? E eles dão o espaço para veicular mais de 30 rádios comunitárias. Todo dia a gente divulga a cultura no estado todinho. Agora, eu não tenho uma equipe para fazer isso. O que você me diz, Rui Rocha? Menino faz. Pegar os alunos aí, vamos botar essa turma para trabalhar, porque a gente vai. Depois vai ter essa memória. Entendeu? Um projeto de extensão. Ó, vocês parem de arrumar trabalho para mim, que eu já estou tentando.
Eu estou confundindo os dias agora, meus dias têm 48 horas, mas a provocação é necessária. Você está bem demais, viu? Você não tem um cabelo branco, rapaz, você está mais novo do que 10 anos atrás. A barba está branca, você não está vendo que o vídeo aqui não é essas coisas, mas a barba já está branca, já, viu? Toda grisalha, Crispiniano. Eu sei que minha eu não pinto, não. Que, né, diz um ditado, negro quando pinta tem 3x30, eu sou filho de negro, então deixa assim. Não, mas esperar, a provocação... Então. A provocação é mais que necessária, né? A gente tem que fazer as integrações, de fato, cooperar. Fala, Carla. Vamos esperar, então, pré-ar na rede? Ah, sim. Com certeza. Viva pré-ar. Revista importantíssima, né, para a difusão da cultura. Pessoal, é isso. Um beijo a todos, a todas. Parabéns, Cooperativa Cultural. A gente sempre ressalta, viu? Cooperativa está funcionando, está atendendo presencialmente, né, com as restrições da pandemia, mas não se esqueçam que também funciona pelo WhatsApp, então pode comprar, né, peça lá pelo WhatsApp, eles entregam na sua casa, a cooperativa entrega na sua casa, 99864-1991. O site também está funcionando, então você pode pedir conteúdo, você pode comprar pelo site da cooperativa. Então viva a Cooperativa Cultural, vamos defender a Cooperativa Cultural. Parabéns, Crispiniano, agradecemos a sua contribuição. Valeu, Carla. Viva o Mulherio das Letras. Valeu, José Correia. Vamos seguir avançando e navegando com as caravelas aí. Valeu, pessoal. Até a próxima. Maravilha. Grande abraço.